Até um momentinho para descanso e para apreciar as cúpulas de Sacré-Cœur que estão aparecendo agora. Estamos chegando ao alto da colina. Assim são as ruas de Montmartre, cheias de movimento, pessoas andando por toda parte. Movimento constante de turistas. E aqui é cheio de lojas, de bugigangas, de coisas bonitinhas. A gente fica olhando. Bonito isso, né? Muito bonitinho. Sacré-Cœur, à la Place de Tertre. E enquanto isto, dois sorvetes, Julinho. Guloso, hein? Um quarteirão acima é quase impossível andar. Aqui tem um pouquinho mais de espaço. Aqui tem uma senhora loira que vende, acho que poesias, essa senhora. E ali é uma estátua. Deixa eu ver se consigo mostrar. Isso aqui, olha. E a inscrição é a seguinte: ao cavalheiro de la Barra, supliciado na idade de 19 anos, em 1º de julho de 1766, que é hoje. Hoje é 1º de julho, por não ter saudado uma procissão. E tem pessoas filmando coisas aqui com outros, fazendo declarações em frente à estátua. É uma comemoração desses quase 250 anos do suplício de um jovem. Chegamos. A Sacré-Cœur. Aqui em Montmartre. Ok. E mais um carrossel aqui nessa viagem cheia de carrossel. Um rapaz desenhando, fazendo o desenho dele, tá pequeno. Agora eu passo para o Rubens continuar. Estamos aqui agora descansando um pouquinho depois do passeio a Sacré-Cœur. E com isso vamos encerrar acho que as filmagens de Paris, porque e da viagem, que hoje é o último dia de viagem, amanhã vamos embarcar para o Brasil. Então dê um bye-bye para a cidade. Isso. É, quero ver aqui uma coisa, onde é que está? Com o Rubens observando Sacré-Cœur. E eu encerro o nosso passeio pela Europa. Até a próxima vez, Europa.
Obrigada.